eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa quinta-feira, dia 14 de outubro de 2021, dia de atualização da Rockstar, que demorou demais para sair e realmente não trouxe absolutamente nada. Mas vou estar mostrando, tá, galera, com este glitch de duplicação solo sem utilizar a oficina de tunagens, que continua funcionando mesmo depois da atualização. Olha só, estou dentro do evento, obviamente, aqui do lado da personagem Mimi. É, galera, essa garota que fica sentada aqui fazendo nada. E temos que comprar a tomada de poder, que custa 50 mil dólares. É, só dá pra comprar com o level 20 da reputação, tá? Mas você comprando, dá pra fazer o que nós vamos fazer aqui, tá? E também duplicar solo com placas limpas. Vou estar utilizando este método para a gente estar trocando rodas, colocando estampa, colocando interior mod, enfim. Já trouxe o meu centro de operações móvel para cá, obviamente, e já deixei ali, ó, bem estacionado com a bolinha próximo da entrada do evento. Precisamos ter o traje escuba. Vamos procurar uma água aí, né, galera, para a gente estar bugando o traje. Coloque o cursor em cima do traje, pulou na água, apareceu os cilindros. Clique aí, ó, no traje, tá, galera? E já está bugado. Se não bugar de primeira, repita este processo aqui. Registre-se como chefe ou motoclube. Gerenciar o estilo, uma seta para direita, uma para esquerda. Tá spawnando os cilindros, então tá tudo ok. Vamos voltar aqui, ó, né? Vamos entrar no nosso caminhão. E aqui dentro do caminhão já tem que estar armazenado o nosso Magic Slot. Exatamente, o nosso slot mágico, galera, para estar fazendo esse tipo de coisa solo, tá? Enfim, precisa ter o slot mágico. Vou deixar no primeiro comentário fixado para você criar o seu se você não sabe fazer um slot mágico. Vamos explodir o nosso slot mágico juntamente, justamente para que a polícia não venha nos incomodar. Agora vou ligar para o mecânico e vou solicitar o veículo que eu quero modificar. Tem que estar em qualquer garagem, menos no motoclube, né, galera? Óbvio, né? Então eu vou solicitar aqui o veículo que eu quero modificar, que está dentro da minha garagem da Spanish. Exatamente, vamos lá. Tá aqui, é este Cypher, ou Cypher, como queiram. Esse lindo veículo que está sem o interior, né? Insano e muito top. Olha só, vamos apertar o menu de interação para a gente não ser sugado. Vamos colocar o veículo aqui entre as duas bolinhas e cancelar o menuzinho até que dê a tela preta. Ok? Cancelem o menu. A gente tem que ser puxado. Se vocês não forem puxado, é só realocar o veículo aí que vai dar a tela preta. Apareceu aqui dentro do caminhão. Então vamos fazer o esquema aqui do traje escuba. Abram a porta. Vou colocar só uns dois aqui, já é o suficiente, tá, galera? De cilindros. Uma seta para direita, uma para esquerda. Ok? Agora do outro lado também dois. Vamos testar aqui para ver se estamos spawnando dentro do veículo, ó. Estou spawnando, então chego para sair, triângulo e X ao mesmo tempo, A e Y ao mesmo tempo. Saímos aqui fora.
Olha só que minha placa ficou zerada porque é o slot mágico, mas não tem necessidade da placa ficar zerada, tá galera? Agora vamos salvar este veículo, vamos chegar ali ó, do lado do caminhão aonde nos dá a opção de setinha da direita. Bem aqui ó. Setinha da direita. Ok, o veículo já está salvo, o nosso slot mágico. Vamos retirar o veículo daqui de dentro e vamos repetir o mesmo processo. Vamos explodir o nosso slot mágico. Agora vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar o carro doador. É o carro que vai transferir, ou seja, a estampa, vai transferir a roda ou o interior. Enfim, tá galera? Solicite aí o veículo, tem que ser mod, óbvio, tá? Aperta o menu de interação e vamos repetir o processo, colocando nas duas bolinhas, cancele o menuzinho e a gente tem que ser puxado para dentro do caminhão. Deu certo aqui. Mais uma vez, vamos repetir o processo do traje escuba bloqueando as duas portas. Os dois também já tá de bom tamanho. Do outro lado. Vai passar o interior, tá galera, e a roda. Porém, eu não vou querer essa roda, tá? Eu vou mostrar como é que se faz isso para quem não sabe. Tô spawnando, X e triângulo ao mesmo tempo, deu zoom na tela, galera, ó. É porque deu certo. Olha só. Pegou a placa, ok? Agora, o que a gente vai fazer? É onde tudo vai acontecer, tá galera? Na hora de salvar o veículo. Vamos apertar o menu de interação, ou melhor, Option, Configurações, Rede, voltem para o jogo e vamos chegar aqui aonde nos dá a opção de setinha da direita, tá galera? Aqui ó, tá ok? Vamos lá, como se fosse salvar o veículo. Assim que o veículo aparecer dentro do caminhão, tem que ser rápido e ligeiro, tá galera? Desconectem a internet rapidamente. Olha só, apareceu dentro do carro, do caminhão, desconecte e volte para o jogo. Confirmem o alerta. E assim que as nuvens começarem a se locomover, a gente reconecta a internet, pois vamos ser mandado para o modo história. Chegando aqui, vamos fazer uma sessão apenas de convite. Simples, fácil e com este método, ainda dá para duplicar esses futuraços, fazendo dinheiro em caixa para a próxima DLC, tá galera? Eu já tinha trazido o método também de estar duplicando, tá? Vou deixar o cardzinho passando aqui, ó. Basta clicar aí que você será direcionado para o glitch de dinheiro, de duplicação solo com placas limpas. Chegando aqui na nossa sessão, que eu deixei a minha restauração aqui na oficina de tunagens, vamos lá para fora. E vamos ligar, tá galera, agora para Mortual Seguros. Exato, pois temos que recuperar o veículo que a gente explodiu, né? Então vamos lá, ó. Mortual Seguros. E é o veículo que está dentro do caminhão. Se tudo ocorreu bem, tem que estar lá o Cypher, tá galera? Ou Cypher, olha aqui. Então, vamos resgatá-lo. Abra o menu de interação, venha no caminhão e solicite o veículo que está lá dentro. Tem que vir o Cypher, ou Cypher, tá? Já com o interior mod e com as rodas que a gente trocou. Olha só, já pegou o interior. Lembram que ela era um vermelho, né? Que veio lá do DMO. Agora eu vou vir aqui na Los Santos. Poderia ser também lá dentro da oficina, mas enfim. Vamos fazer aqui, tá galera? Olha só, pegou a roda, é uma leak-leak. Eu não vou querer essa roda, então eu vou fazer algumas mudanças nesse veículo. Veja que o capô ficou de cor diferente, né? Então eu vou colocar o capô que eu quero, coloque aí o que você quiser, grade de radiador, enfim, tá galera? Escapamento, o momento é este pra gente tá fazendo isso. Fez isso tudo? Vamos sair da oficina, tá? Da Los Santos, deu a bolinha laranja carregando, ok?
volte para a oficina e agora eu vou trocar as rodas porque eu não quero essa roda leak-leak. Vou deixar aqui, ó, na tela para vocês o mapa. A gente vai vir em tipo de rodas, esportivo ou cromado ou originais, tá? Vou deixar aqui uma print. Mas de qualquer forma, lá no Discord, na hora da publicação que for para lá pro Discord, eu vou deixar lá também para vocês visualizarem melhor. Ok? Então, olha só, vou escolher a número 20, que é a Triple Spoke, que aqui estava. Assim que eu confirmar, vamos desconectar a internet. Então, vem aqui novamente em configurações, rede. Assim que eu comprar, vamos desconectar novamente a internet. Olha só. Comprei, venho aqui, botão PS duas vezes, desconecte, volte para o jogo, confirme o alerta, começou a se locomover as nuvens novamente, a gente reconecta a internet. Vamos ser mandado mais uma vez para o modo história. Chegando no modo história, mais uma vez fazemos uma sessão apenas de convite. Bom, galera, restaurados novamente aqui na sessão, vamos lá para fora e o veículo já estará aqui do jeito que a gente queria. É, no meu caso, eu queria, né, galera? Olha só, interior já pegou o mod verde, já pegou as rodas que a gente acabara de trocar também e vou trazer aqui na Los Santos só para mostrar para vocês. Quem quiser fazer mais alguma modificação, vou colocar só um design de rodas para dar um up, um charme neste veículo que eu acho insano, fazendo uma alusão aí à BMW, enfim. Olha só que insano e lindo que ficou. Só para lembrar, tá, galera, este veículo ainda é o nosso Magic Slot. Então, para estar salvando, faça o glitch de duplicar que está funcionando, tá, galera? Ou então, pegue o veículo com o método, né, galera, que eu trouxe ontem aí lá do complexo, para passar para o amigo, melhor dizendo, e depois o amigo passa para você, ok? Tá aí então, galera, vamos estar dando uma diversificada aí, porque ultimamente, não sei não, viu, galera, não sei por onde vai estar este caminho aí do GTA, ok? Ou melhor, dos glitches, tá bom, galera? Enfim. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.